tweeting. Que petalorid, meu mano. Bem, meu quente. Meu que petalorid, meu mano. E caramba, que pedido de que pedido de mãe, mas aí, ontem não foi nós. Quem foi? Não sei. Foi você, a Larissa, Débora, tomando direto. Não tem ninguém pra cá. Léo veio. Não tinha ninguém diferente aqui, não. E a... Não, não veio não, né? O Léo não veio não, né, mãe? Vamos lá.
Meu corpo é dolorido, mano. Dolorido. E meu capa dolorido. Meu capa é dolorido, mano. Fizeram chacinha. Oi! Meu capa dolorido, mano. Débora, o João chegou! Vou fone da Débora, foi? João? Já vem de estar no meu primeiro pato. Cadê ele? Tá lá fora. Não. Meu que é chorarito, meu amor. Limpa aí que fica limpo. É. Eu não. Como é que foi, João? Isso que é uma fogueira ou é coisa aqui, mano? Tá vendo? Tá travando, família.